feito. A gente veio pra Boston pra ficar sem luz. O William trabalhando no escuro. Essa é a luzinha que a gente vai trabalhar. Vamos para fase 2. Você não está adiantando o casaco. Isso aqui é, porque tá molhando aquele outro todo. Qual que é permeável? Pesado ele é. A câmera fez um efeito passando por dentro da manga. Acho que eu tenho que tirar. Tudo tão quentinho aqui. William procurando pela 15ª vez alguma coisa que ele perde. Equipe de cobertura saindo novamente. Tá com a chave aí? Vamos fazer uma externa do forecast. Vai ter limpeza. Ué, vai no meu, depois vai no teu. Assim, hotel agitado. Vem comigo. William querendo ver se o vento tá mais forte. William amarelou. Já tenho eu. Tá chovendo e tá gelado pra cacete. Pode cair, né? Olha lá.